Seguinte, muita gente tem me perguntado aqui sobre um timbre que eu tirei aqui usando o Amplitube e mais algum plugin da Waves. Então eu vou explicar para vocês rapidinho aqui como é que foi que eu fiz, certo? Acabei de tocar aí um trechinho que vocês conseguiram dar uma sacada no timbre. Então vamos lá, vou mostrar como é que foi que eu fiz esse lance de conseguir um shimmer, né, um tipo de reverb de oitavas no Amplitube 4. Então vamos sacar lá o vídeo. Bom, então vamos lá ver como é que eu fiz aqui. Primeira coisa que eu faço aqui, ó, é escolher o tipo de cadeia aqui, que é a cadeia 4, certo? A gente tem aqui a cadeia 1, que acontece? Fica direto, olha lá, ó. A cadeia fica, passa só pelos amplis da. Pelo, ele vai pro stamp box A, o B, aí vai amplificador, insert, cabeçote e rack. Aí depois você tem uma opção de rack B aqui e vai pro falante, certo? No 4, o que que acontece? Eu consigo ter duas cadeias. A cadeia B e a cadeia A de amplificador, certo? Então ele vem para o stomp box AB. Aí eu tenho a primeira cadeia, que vai até o rack A e rack B. E a segunda cadeia, que vai até, que passa pelo rack A e rack B também, certo? O que que acontece aqui? Aqui eu consigo ligar dois amplificadores, ó. Aqui eu liguei um Mesa Boogie. Deixei ele bem crunch aqui, ó. Com o drive. Deixei ele um timbre bem crunch aqui, ó. Deixei aqui a equalização um pouquinho mais do agudo. O agudo tá aqui no 7. Na verdade, o agudo e o grave estão no mesmo tamanho, tá entre o 7 e o 6. E o médio que tá um pouco mais alto, o médio tá aqui no 9. Certo, deixei a entrada também no 6 aqui e coloquei o drive no talo aqui, ó. Certo? Dei um cortezinho aqui até de 80. Beleza, ele tá bem crunch esse ampli. Aí no ampli B eu tenho aqui um amplificador mesmo do Amplitube. É, esse aqui é um amplificador clean. Coloquei ele aqui, é muito importante isso aqui, ó. Coloquei ele para 50 watts, uma 6L6, 50 watts, para ele crunchar mesmo. De cabeçote para ele, eu estou usando aqui, ó, cabeçote que simula aqui o AC30. Cabeçote não, desculpa, o gabinete. E aí eu optei pelo microfone aqui, o Sennheiser 421 e o simulador do SM57, certo? Eles estão aqui colados no falante, ó. Aqui, ó. Os dois estão colados no falante. Tá vendo aqui? Eu vejo a distância que o microfone está no falante. Bom, para quem conhece o Amplitube 4, isso aqui já está bem, já sabe como fazer isso aqui. Para o cabeçote A, tá o cabeçote da mesa Boogie mesmo, do amplificador. Que já vem aqui no, nesse amplificador aqui. Agora o segredo está no seguinte, ó. Aqui no insert da cadeia A, do primeiro amplificador, no mesa Boogie que está mais crunchado, o que que eu faço? Eu coloquei aqui, ó, primeiro um delay, ou desculpa, um reverb. E ele, ó, ele tá com a massa do reverb aqui, ó, tá bem saturado, tá bem no talo. E a densidade também, né? O volume dele aqui tá mais ou menos em 9 horas.
Depois não mexi aqui, ó, no decay time eu não mexi em nada, do jeito que tá, deve estar bem no meio aqui. E depois eu vim com o oitavador, que é isso aqui que dá as oitavas do shimmer, né? Eu coloquei um oitavador aqui, ó. Um pitch shift, mas é com ele regulado para tocar oitava mesmo. Certo? E depois eu vim com outro reverb. Certo? Então aqui, ó, configuração do delay. Um pouco só diferente da de cima, ó. Aqui embaixo a densidade está no máximo, né? E o color, a cor, a massa do reverb tá menor que lá que é de cima, tá mais ou menos aqui no meio, certo? No insert B eu não tenho nada, né? Aí no hack A eu tenho outro. Na verdade, eu tenho um delay aqui, né? No hack A eu tenho um delay. E esse delay está configurado da seguinte forma. Ele fica aqui, ó. Esse LCR significa left, center, right, né? Que é esquerda, centro e direita. Isso significa que o delay ele fica passeando entre as caixas, né, esquerda e direita. É um delay estéreo. No decay time eu não mexi. Eu coloquei ele aqui para repetir no BPM da música, né? No caso aqui está 120 BPMs, mas você pode colocar aí na música que você estiver gravando ou tocando, ele vai obedecer o BPM que você determinar aí na sua DAW. E aí o feedback tá aqui em 9 horas, feedback com poucas repetições, assim, poucas repetições. O filtro eu deixo ele aqui no máximo, porque o filtro quando ele tá pra cá, ele dá uma modulada, ele muda um pouco a repetição do delay. Eu não quero isso, eu quero que a repetição do delay seja exatamente igual à original. Mix está aqui, mas para entre 8 e 9 horas. E aí depois desse delay eu tenho aqui um outro reverb, digital reverb. Vamos ver como é que ele está configurado. Olha, eu tenho três reverbs aqui, certo? Eu tenho dois reverbs aqui no insert, só para lembrar, e mais o delay do o reverb do rack, que é esse que a gente está vendo agora. Decay time fica no meio, no mexo. A densidade fica aqui por volta de 10, 11 horas. E o color também entre 9 e 10 horas. Né? O volume do efeito está um pouco mais alto do que nos outros. Está aqui 10 horas mais ou menos. E é isso. Aqui no Amplitube, é isso que eu faço. Certo? Vou colocar para tocar aqui e a gente vai ver o seguinte. Ele não tem. Ó, vamos ver como é que ele vai aqui. Certo, deu pra sacar, né? Mais ou menos como é que tá. Agora, o que que eu faço aqui, ó? Eu acrescento fora do amplitude. O que que eu faço? Eu coloco aqui, ó, acrescento mais um canal. Esse canal vai ser o meu sidechain. Nesse canal, que é o meu sidechain, o que que eu vou fazer? Esse canal é o seguinte, ó, eu coloco a saída do canal, ó,
A saída do primeiro canal, que é o canal onde está gravada a minha trilha de guitarra, eu jogo ele aqui, ó, adicionar new send. Aqui no Reaper é muito fácil fazer isso. Eu adiciono ele, eu mando ele pro canal 2, certo? Então, ó, vou dar o play aqui, ó, tudo que tá saindo no meu primeiro canal vai sair no canal 2. Só que nesse canal 2 é aqui que eu vou insertar os efeitos, ó. Eu inserto aqui um reverb. Esse reverb da Waves é o Many. É o. Many Marroquin, uma coisa assim. O que que eu faço? Ó, o tipo de reverb é o Room. Certo? Ó. E eu coloco ele aqui, ó. Deixo ele largo. Certo? Uma sala bem grande. Logo depois dele, eu coloco aqui, ó, o Reapitch, que é um plugin do próprio Reaper. Só que você pode usar, se você não estiver trabalhando com o Reaper, você pode usar qualquer outro oitavador. Esse aqui é um pitch shifter. O que que eu fiz, ó? Eu coloquei ele uma oitava, tá vendo, ó? Uma oitava acima. Só isso que eu fiz. Coloquei uma oitava acima. E logo depois dele vem um outro reverb. Esse Many Marroquin também. O tipo de reverb que eu usei aqui é o chamber, que é câmara, né? É um reverb que ele, a sala dele já é bem, né? Tem aquele, né? Aquela ambiência bem pesada. E eu também coloquei a opção, né, que nesse plugin da Waves eu posso deixar ele na opção Smell, Medium e Largo, né? Tipo, pouca ambiência, sala pequena, sala média e sala grande. Coloco ele aqui na sala grande. E aí, o que que vai rolar, ó? Vou dar o play aqui para vocês ouvirem. Por que que eu coloco sidechain? Ele sidechain, poderia insertar isso aqui abaixo da trilha aqui do número 1, aqui, ó, do canal 1. Mas por que que eu coloco ele aqui com o canal ao lado? Porque eu quero controlar o volume desse efeito que eu adicionei, né? Então eu faço isso aqui, ó. Ó, o play. Ó, quanto mais eu aumento, mais tá carregado aqui. Certo? Não sei se dá para sacar aí direitinho. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Beleza, galera? É isso aí. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Certo? Dá um like aí para dar uma moral para nós. E também curta minha página no Facebook, porque lá eu também posto dicas de improvisação, de guitarra em geral, e também sobre efeitos e enfim. Posto algumas coisas de diário de bordo das minhas produções. Então é isso aí, galera. Deus abençoe vocês. Abraço.